Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Aqui é o Lucas e hoje estou aqui na estufa da minha sogra. Hoje que é domingo, dia 25 aí de fevereiro. Um dia aqui meio fechado o tempo, estamos com chuva aqui, amanhecendo. Clima aí bem gostoso. E hoje vamos fazer um vídeo aqui mostrando algumas suculentas, algumas plantinhas aqui que a minha sogra tem disponível para venda. Para esse mês de março e abril, né? Estamos começando aí o ano. Muita gente fala aí que o ano começa só depois do carnaval. Então, estamos iniciando aqui as nossas vendas do ano, hein, pessoal? E hoje ela vai trazer algumas dicas bem legais aí também para quem cultiva, né? Algumas dicas importantes aí para os cuidados e manutenção aí das plantas. Além de a gente estar mostrando aqui essas lindas plantinhas que estão para venda. Beleza, galera? Então, como de costume, já peça aí seu joinha aí. Bora pro vídeo. Bom, então vamos começar o nosso vídeo hoje. A minha sogra Cristina já está aqui com a gente. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Quanto tempo, né? Hoje a gente vai começar falando sobre essa planta, Fantôme. Fantôme é uma planta que gosta muito de sol pleno, tá? Muita gente tem dúvida quanto a isso, mas olha a função dessa planta, o crescimento dela. Esse vaso aqui, ele já tem muito tempo. Ele vira um pendente, né, no sol pleno. Então esse daqui tá com 9 anos, esse vaso. Então ele vem com a cauda descendo, compridando e vai se alongando e torcendo. É uma planta muito interessante para quem tem espaço com muito sol, né? Quando ela é mais jovem, ela cresce primeiro para cima. Então ela vai fazer o quê? Ela vai soltando haste, galinho, ela solta, ela vira uma arvoreta. Se preferir ela em pezinha, coloca uma estaquinha lá, né? Prende ela vai ficar em pezinha com os galinhos. Fica muito bonita também. Então é uma planta bem bacana aí para quem tem sol pleno aí, algum lugar, numa parede, né? Para colocar. Então fica bem bonitinho isso daí, hein, pessoal? A muda dela disponível, a gente tem ela aqui embaixo. A R$ 5, ela tá começando a soltar raiz, né? A gente até vai tirar uma aqui para mostrar, né? Ela tá assim, soltando Tá bem algumas no raizinhas. comecinho, né? Sim, toda saradinha, então elas estão indo assim. Então tem um precinho bem bacana aí pela beleza da planta. E se você é novo aqui no canal e não conhece, a gente faz o envio aí das plantas para todo o Brasil, né? A compra mínima é de R$ 100, Isso. né? E você pode estar entrando em contato pelo WhatsApp da minha sogra. Eu vou até deixar aqui aparecendo aqui no vídeo, vai estar aqui na descrição também. Daí você pode estar entrando em contato com ela, né, que tem sempre uma fila, né, de chegada de ordem, Isso. para ela estar podendo atender a todos. Isso mesmo. Bom, pessoal, então vamos começar aqui mostrar algumas plantinhas aí que estão na casa dos R$ 5, né? Temos aqui uma diversidade bem grande de espécies, começando aqui por essa orelha de gato, né, orelha de coelho. Depende da região, o apelido é diferente. Essa planta é interessante pela cor, né? A coloração que ela faz na beiradinha avermelhada. Não sei se no vídeo vai dar para pegar bem. Essa planta está com duas mudas em cada vasinho, tá, pessoal? Aqui em cima a gente tem até a matriz, a gente deixou para ver como ela fica, né? Ela cresce bastante, né? Como ela fica linda, né? Hoje está nublado aqui, não sei se vai dar para pegar bem a coloração das plantas, né? Tá querendo chover aqui. Coração maranhado variegata, também temos algumas. Lembrando aí que o envio mínimo nosso é de R$ 100, tá, pessoal? A gente sempre prepara durante a semana, no domingo é embalado e despachado nas segundas-feiras, tá bom? Então, né, no caso do vídeo de hoje, a gente só despacha segunda-feira de semana que vem. Então, a gente vai falando, conversando aqui, o Lucas vai mostrando o código das plantas aí. Lembrando que o Lucas já falou sobre a fila de espera de chegada no Whats. Então, como é muita gente para atender e eu estou sozinha nessa parte, então aí a gente vai atendendo por ordem de chegada. Faça sua colinha pelos códigos, né? Por exemplo, aqui a gente coloca a letra C e R$ 5. Letra C é o código que é de R$ 5. 18 é o número da planta, tá? Então vai sempre ter o código, a letra, que é de R$ 5, e o número que é o código da planta. Faça essa colinha, né? Não precisa estar escrevendo o nome, para a gente facilitar aqui na hora de escolher as plantinhas. Essas duas ao fundo a gente deixou a matriz, né? Para o pessoal ver a diferença dela. Uma da outra, né? Olha o tamanho que pode ficar. Ficam lindas, olha só, pessoal.
Cresce bastante, hein? Sim. E essas aqui são todas suculentas aí que gostam um pouco mais de sombra. Sim, elas até se adaptam mais ao sol, mas quando adultas, né? Elas vão ficar mais pequenas, um pouco mais compacta, mais coloridinha, mas elas são ideais aí para meia sombra, beirada de varanda, né? Sacada, muita gente põe na janela de banheiro, que é bem claro, bastante claridade, né? Então aí ela também se adapta. Aqui a gente tem algumas poucas espécies de plantas dela. Isso aqui é a horta venosa. Isso. Passando aqui bem devagar, que são muitas, muitas plantinhas diferentes aqui, pessoal. Essa aqui é a famosa língua de gato, né? Ela tem a bem áspera as folhinhas dela, uma serrinha como se fosse uma língua mesmo. Algumas plantas a gente deixa matriz ao fundo. É o anil gokia. Essa foi um exemplo, só para a pessoa ver como que vai ficar, né? É uma arvoreta linda, maravilhosa que forma. Perfeito, hein? Perfeita. Aqui algumas peças da Dionísios. Ceniza, uma planta maravilhosa, pode ficar muito grande, a gente tem uma matriz dela ao fundo aqui, mas é sempre tira muita folha, então ela tá pequena, mas ela uma peça só pode ficar no tamanho dessa cuia. Então ela é uma planta que fica bem grande. Grande em proporção de tamanho circular, não em altura, tá? São plantas compactas Ela é baixas. rasa, né? É isso. Aqui é um exemplo da Runionia mais estressada, com um pouco alimento na terra, né, no substrato. E aqui são as mais hidratadas, né, mais na sombra. Então elas dão uma diferença de crescimento. Eu sempre gosto de colocar duas para Ela fica opção. bem mais compacta assim, né? Isso, é. Aqui a Debbie e também a matriz Matriz dela. ao fundo. Maravilhosa. Planta que fica muito linda exposta ao sol. Gosta muito de sol. Sol pleno. Albicans, muita gente pensa que é fantôme, não é? Ela é um Ela é porte bem menor. parecida, né? É um porte menor, só que daí ela fica totalmente galhada, né? Ela vira um arbusto mesmo, muito bonitinha. Fred Ives já é planta de porte grande, né? Fica alta, grande, cabeçona bem grande, bem bacana. Doutor Cornelius também, a matriz ao fundo para ver que vira arbusto, né? Fica muito bonita. Olha só como ela expande bastante, hein, pessoal? Ela engalha legal. Sim, olha. Essa aqui também já tem alguns anos já, Ah, hein? já, ela tá com cerca de 10 anos já. 10 anos. É, suculentas aí é um cultivo aí que a Paciência. pessoa precisa ter muita paciência, né? Sim, por isso que ela é uma planta terapêutica, usada muito para espaço de ocupação, né? Hobby. Também o cultivo a longa da data, né? Por isso é uma planta mais fácil de cuidar, mas ela exige muita paciência, né? É uma terapia mesmo. Falando em cultivo, muita gente pergunta o que que a gente usa para pulgão, cochonilha e fungos. A gente não gosta de passar nome de produto porque nem toda região vai encontrar o que a gente usa, porque a agricultura é outro tipo de produto, mas os que tem no comércio aí, que está indicado, não importa se é fungicida, se é um sulfato de cobre, o que que é aí, ou um veneninho ali, um produtinho caseiro ou não, para pulgão e cochonilha. O que a gente aprendeu aqui com os agrônomos não é nem o que você usa que não está fazendo efeito, que não mata e tal, você passa e sempre volta o problema. Ele diz que é a carência, o pulgão, cochonilha, carapaça, elas nascem os ovinhos cada 7 dias. Então você passa lá uma vez por mês ou duas vezes por mês e fala não está controlando. É exatamente por isso, elas nascem rapidamente, botam ovinhos de novo, né? Então novamente vai nascer e sempre você vai estar com aquele problema na sua planta.
Então, fica atento a isso, né? Enquanto tiver infestado, a orientação é cada 7 dias, no máximo 10 dias de intervalo na aplicação, sempre no final da tarde, para não pegar o sol quente em cima, para não queimar a planta, tá? Depende do produto, pode queimar a plantinha. Sempre obedecendo a recomendação lá de como a dosagem certinha, né? Procura saber lá no seu garden, ou no pet, na loja pet, de muitas aqui em Rolândia, suas lojas agro, na cidade de Rolândia, Londrina, tem. Eu creio que em toda a região vão ter. Essa ao fundo é a Angel. Olha a beleza. Perfeito, da matriz. Hein, pessoal? Olha que linda que ela fica. Bem estressada ao sol, ela fica esse colorido. Mas a sombra, ela pode ficar naquele tom cinza neutro, né? Red Berry, muita gente se atrapalha com esse outro, esqueci o nome agora, mas o Brotinto. É, esse é o mini, tá? A gente deixa perto para ver. Red Berry já é uma mini planta, é micro quase, né? É, você vê que ele fica bem miudinho, ó. Sim, ela, a tendência dela é ficar meio roxeada, escura, marrom pro sol, enquanto que a outra fica vermelha, né? São duas, três mudinhas só, tem mais no corte. Muitas vezes a planta aqui tá pouca na bandeja, gostou, não tem mais. A gente vende no corte também, tá bom? Marmorata, né? O pessoal gosta por causa das pintinhas vermelhas nela, marrom aí, fica bem bacana. Niche, muita gente atrapalha essa daqui com a Tops Turbo, mas não é. São bem parecidas, bem, né? Bem parecidas. É, tem uma variedade muito grande aqui, hein? Toda, e todas essas que a gente está mostrando, lembrando, estão por R$5 o vasinho, né? Caiu aqui o precinho. Vou segurar. Essas de trás são híbridas, elas ficam muito grandes, bem grandes mesmo, são plantas de espaço. Plantada em vaso pequeno, com pouco alimento de substrato, ela também vai ficar compacta, tá? Quando a gente fala pouco alimento, é procurar misturar mais casquinha de arroz, carvão ou areia na planta, para que ela não desenvolva muito rápido e fique alongada demais. Aí elas ficam mais compacta, tá? Essa daqui esparramada pela banca, a gente nem tira mais, essa é a Supreme. Também pode mudar a coloração, depende do estresse do sol e sombra, variando aí para cinza, no tom amarelado, até rosa, ela pode ficar bem estressada. O vasinho dela vai com duas mudinhas, tá? As muda-vendas são essas pequenas aqui, lá é matriz. Milky Way vai tudo com duas mudinhas, tá? Um valorzinho de R$5 aí também. Jadeíta também com duas mudas já ramificando, com algumas raminhas. Lógico, na hora de embalar essas raminhas, elas vão quebrar, não tem o que fazer, tá? Mas as mudinhas que estão junto presas, elas vão como muda. Ali a gente deixa uma cuia para mostrar como fica a beleza dessa planta adulta. Ela não é de rosetas grandes, é pequena, mas são compactas, lindas. Rubra, mensa, uns falam mensa, é híbrida de mensa, ela, mas outros falam que são a rubra, a gente fica meio perdido. Ela pode começar a virar variegata, tá vendo que ela tem uma coloração nela, né? Então ela tem essa característica. É, a mensa é bem comum mesmo de variegata. Isso. Basfood, pode ir com uma ou com mais brotinho, depende do que tem no disponível. Fedobesum. Essa daí é a Mona Lisa, ela tá misturada as mudas, Mona Lisa e a Una Brasileira, não dá para identificar, eu não consigo, tá, pessoal? A grande maioria é Mona Lisa, também estão no valorzinho de R$5, são plantas bem grandes, essas ficam realmente grandes. Lembrando que agora a gente está fazendo também o pagamento pelo cartão, né? Antes a gente não fazia, agora a gente está tendo essa disponibilidade aí.
com o preço da taxinha cobrado para o consumidor, tá bom? Essa planta é a glória que a gente está mostrando aqui. Eu fiz um exemplo dela aqui na decapitação. Se você não estaquear ela, ela pende, vira um pendente. Ou você estaqueia ela, deixa ela subir, faz uma decapitação em cima e embaixo nos brotos. A gente deixou outro exemplar aqui, que ela brota embaixo, né? Aí você decapita o broto, decapitação é cortar a ponta, tá? Muita gente talvez não vai saber o que é. Então ela vai perfilhando o broto e vai soltando e vira essa arvoreta maravilhosa. Já foi uma planta bem cara, né? Bem procurada. Hoje a gente consegue fazer muda dela. Elas estão indo assim tudo com duas mudinhas. Uma maiorzinha e uma menorzinha no vaso, tá? Então é R$5, mas com duas mudinhas. Aqui ao fundo a gente vai ter uma mistura. A gente não tem muito bem a ideia dela, só. Você vê que uma é mais puxada para rosa, a outra mais para o marrom e a outra mais para o verdinho claro. Elas são tudo híbridas de mesma espécie, mas a gente não sabe de quem. Vem da racemosa. Agora, certo, eu não sei o nome dela. Essa aqui é uma híbrida de suloa, né? Ela fica bem grande, rosada, né? Fica bem bonita mesmo. Grande que eu digo, aí é na expansão do diâmetro dela. Bem redondona, né? Tamanho de um prato ali. Ela não sobe alta. Esse de trás, Lucas Blue e Burrito aqui, a gente também é novidade aqui no vídeo. Ela é também uma planta mais rara também. Ela é diferente das outras. Muito compacta, muito bonita também. Essa é a racemosa. Algumas mudas dela. Usa espetinho, escadinha, né? A gente não sabe o nome dela certo. São três tipos, né? Essa aqui fica mais gigante e essa aqui já é grande, mas da borda vermelha. Lá ao fundo a gente tem a orelha de burro avermelhado com limão. Depende da estação do ano, ela muda a cor. Aí para trás ficou a orelha de elefante. Aqui tem a secunda. Muita gente pergunta, é a glauca verdadeira? Não, não é a glauca. Ela é muito próxima. A glauca a gente está em falta. Essa é a secunda, mas que fica linda, maravilhosa também. Aqui a gente tem a crepúsculo com duas mudas no vaso também. Bem bacana para quem tem área de muito sol. Essa folha listada não é uma suculenta, a gente vende ela aqui porque fica muito bonita. É uma amarílis. É uma amarílis. Ela tem bulbo, né? É a batata, né? Então no meio do ano ela perde a folha, fica salva a batata e depois ela volta a brotar. Mas ela fica muito bonita para fazer arranjo, né? Por causa da coloração da folha ali. Sou Watts Evans. Essa é para quem quer trabalhar um pendente. Fica linda, maravilhosa. Cresce bastante. Bastante opção de plantas diferenciadas. Pensando passar aqui bem devagar para conseguir pegar tudo, pessoal. São muitas espécies aqui juntinhas. Esse é o Mirinai, né? A gente deixou aqui compacto e mais alongada num lugar mais um pouco mais assombreado. A diferença do crescimento da planta é a mesma. Então a gente sempre monta assim junto. Para enviar é melhor as compactas, quando tem, né? Porque as mais alongadas elas perdem as folhas mais fácil, né? Aqui a Lovely Rose, né? Bem formadinha, bem bonita. Estão abrindo já, muito bonita mesmo. Mudinhas de rosa deserto, pessoal, a gente não tem cor dela, tá? Como é feita de semente local, ela pode variar várias cores dentro da mesma matriz de semente. Então, como não é separado a polinização dela, então ela vem em variações. A Pilar ali ao fundo, ela é grande, tá? É uma planta que já fica das maiores também. Ali a gente tem mudas da Pampa. Pampa a gente deixou um vaso grande, né, essa aqui, ao fundo, para poder ver como que ela forma. Olha a colônia maravilhosa.
Ela cresce formando essas colônias, né? Vai Sim. dando mudas, mudas. É, ela perfilha muda, né? No tronco, ela não dificilmente brota por folha. Não fica Um caso aquela ou outro, roseta é. gigante, né? Ela sempre tem essas Não, ela é roletas pequena pequenas, e muito linda. mas que enchem o vaso. Sim. Aqui algumas peças da Ardones também fica rosetas bem grande, né? É, alongada no círculo, né? Não na altura. Silver Queen também já foi uma planta bem puxada no preço, hoje já bem mais em conta, né? Bonita também, fica grande. Uns cactos coroa de frade. E encerrando as plantas de R$ 5, a gente daí vai ter essa Cenésio cristata azul, é o conhecido como giz, né? Ela fica bem cristatada, crescida em pote maior, ali, lógico, ela está em pote 11 ali, ela está bem compacta, mas é bem bonita essa. O desenvolvimento da planta quando ela tem esse crescimento cristata. Muito legal mesmo, hein? Já é uma planta bem formada. Sim, o problema é pôr em caixa, né? É grande, né? Aí vai ter que uma caixa maior. Encerrando as plantas de R$ 5 aqui, tá bom, pessoal? Aí, pessoal, olha só que infinidade de plantas, hein? Mais de 100 espécies aí, com certeza. Isso tudo aí por R$ 5 aí a unidade. Então vamos dar continuidade aqui ao nosso vídeo. Bom, pessoal, agora então vamos mostrar algumas plantinhas aqui diferentes, né, maiores um pouco, que estão aí por R$ 7, né, a maioria aqui está em pote 9. Sim. É, aqui a gente deixa algumas espécies diferenciadas aqui, são as de R$ 7. O código da planta vai ser a mesma coisa. R$ 7, a letra S, o código, o número lá, 41. Esse é o número da planta, tá? Na hora de fazer a separação lá, presta atenção nisso, para não fazer confusão. Aqui a gente deixou a matriz ao fundo, que é a Orion, né? Ela pode puxar mais para o rosa ou mais para o cinza, depende do local também. Aqui são as mudas da lilacina, né? Essa fileira de cá, né? A lilacina a gente deixa ao fundo uma matriz também para ver o tamanho que ela pode alcançar, até maior que isso, tá, pessoal? Ela é muito bonita. A próxima é a Carlea gentia, né? Que são as branquelas, famosas branquelas, né? A gente não tem matriz para mostrar, mas fica maior também. Qualquer dúvida, não conseguiu pegar o código da planta, né? Tira um print, comenta lá, né? Não consegui. Aí a gente tenta te ajudar por aqui depois por foto, tá bom? São Germain, Opalina. Opalina tem muita, bastante muda lá, a gente não conseguiu pôr tudo aqui, tá bom? Crássula, ela já deu a flor, eu queria pegar a florada no vídeo, não deu tempo. É muito bonita a floração dela. Esse abacaxizinho vermelho é muito bonito. Vermelhado ao sol, na sombra ele vai ficar esverdeado. Essa patinha de urso, ela tá bem, um pote 9 com vários galinhos, tá bem bonita, bem formadinha. Puxando aqui para racuô, ela tem uns potes maior, outros menor. Acabando as grandes, vai passando as mudas menor. Muita gente prefere as menor por causa de peso de envio. Quanto mais longe, melhor as mudas menor, né, pessoal? Que daí Daí cabe dá mais na para levar caixa. mais. Isso. Aqui são algumas raortes, a gente não acabou não colocando o nome, né? Essa daqui é aquelas que já ficam transparentes, aquela já puxada que eles falam planta vidro, né? Você vê a água dela dentro dela. Essa aqui a gente veio para nós como JD Alemanha. Então a muda dela é essa. Essas são matriz. É, elas são pendentes também. Elas podem ficar bem alongadas. Se você tiver um espaço aí que ela possa trabalhar no crescimento alongado, é uma planta surreal de linda. Snow White também está bem bonitinha, bem formadinha. Peacock. Lá ao fundo a gente tem a cuia de colar de anzol, ó, por R$ 7. Olha o tamanho da cuia, ó, como ela tá cheia. O problema vai ser o peso, né?
Para quem quer para mandar para mais longe, é só ela sozinha já dá um bom peso. Colar de bananinha também, ó, as cuia bem cheinha por R$ 7, bem bacana aí o preço. Aí voltando aqui, a lavander variegata, bem bonita também, bem colorida. Essa é a branquela, é a Valentina. Ao fundo a gente deixou uma matriz também, para ver que fica bem bonita. A Violet, essa Violet fica também meio colorida, puxada mais ao sol. Já que a Letícia estão com 3 mudas no pote por 7, tá? Em média 3 mudas. Pulox. Planta muito bonita também, fica grande. A gente não tem as gigantes aqui porque a gente fica tirando folha, mas aqui tem uma meio tamanho, né? Ela pode ficar bem maior que isso. Tamanho de um prato. Um vaso bacana aí. Ao fundo ali, mais alguma pendente, bem bonita, bem cheinha. É o boldinho, né? É o boldinho. Então, para quem já quer ter uma planta já formada, essa aqui é uma boa opção, né? Sim. O problema é, né? Como a gente fala, é o peso na caixa, né? Essa Coolers, acabei não pôr na matriz, é uma planta grande, fica bem repolhuda, bem bonita mesmo. Aqui umas mudas menor da Clavatum por 7. Essa Agrione aqui também acabei não colocando a matriz, mas ela enche de muda em volta, fica perfilhada, é muito bonita. Aqui ao fundo aqui é a Paula Argentina, né? A gente tem muito da Paula brasileira, essa é a Argentina. Ela diz que essa é a legítima, né? Um vasinho coloridinho aqui de... Um mix, né? Um mix de bronze. Aqui é a Topps Turvy Cristata. São 2 vasinhos só. Fica muito bonito quem gosta de Cristata aí, ó. Um preço bacana. Aqui tá a Albicans Variegata. Essa ela pode ficar tanto monstruosa como variegata. Ela tá colorindo e querendo ficar monstruosa algumas. Ué, a monstruosa, a pessoa talvez não entende o que é. É essa formação deformada, ó. Ela vai fazendo isso aqui e vai virando aquela colônia bem bacana aí de coloração e de mudas perfilhadas, tá bom? Variegata, algumas elas podem fazer essa meia. Metade é variegata, metade não. E outras só ficam listradas as folhas. Hoje tá difícil ver a coloração das plantas, tá pessoal? Mas é por causa do nublado muito escuro aqui. Mebinas são plantas um pouco menor, vão crescer mais que isso. Mas fica bem bacana também, bem bonito, bem colorido. Essa diferença de cor também tem a ver com sol e sombra, ó. Dá pra ver bem claramente aqui a diferença. Aqui, então, as de R$ 7, finalizamos aqui. E a gente vai fazer de outros preços agora, tá bom, pessoal? Seguindo, então, aqui com o nosso vídeo. Agora temos as plantinhas aí que estão na casa aí dos R$ 10. Isso. Aqui a Gila, a gente tem só essa muda, né? É, letra D é o código, o número dela é 13, R$ 10 embaixo. Só para ter é o mesmo entendimento das outras, tá bom? Essa daqui é a Apro, fica bem bonita também, vira colônia, né? Bem bacana. Rubra marginata, tem vários tamanhos também. Lá ao fundo, a gente deixou a matriz para ver, ela bem compacta ali, bem rosada da ponta vermelha. Muito bonita essa planta. Ela é bem interessante. Linda mesmo, hein? É, essa daqui é a letra D, 35, é a Pretty Pink. É, o nome já fala, é Pink. Essa daqui é a Pink Pride. Eu acho que eu escrevi errado ali, mas é Pink Pride. Essas manchinhas que aparecem foi um produto de sulfato de cobre que eu passei e queimei a planta aí, tá, pessoal? Não é nenhum tipo de problema não, tá bom? Algumas cristatas, viu lá, gostou de alguma? Circula, mostra pra gente aí. Tem até uma de diamante. Só 2 peças dessa daqui da frente. Essa vem com 2 no vaso. É a Victor Kane sem ser a variegata, é a cor rosa, né? Essas aqui estão umas mudas bem bacanas, a Joy. Aqui ao fundo tem 2 mudas da Decora Vermelha, né? Não tá aparecendo o código dela ali direito, mas é número 25. D25, pata de elefante. Lucours, ela é Blue Waves, essa aqui, ela também fica grande, bem repolhudona, bonita.
bem colorida, bem bacana. Essas que tem mais muda aqui, a linda Jean. Fica bem bonitona também. Elas variam a cor também, né? Essa aqui ao fundo é a Xirra. Xirra são dois vasos já criados, bastante muda ali em volta, bem bonita. Aqui tem três mudas de salsa verde, né? Planta bem bacana, bem colorida. A Hortia variegata. Tá bem bonitona. Aqui são mudas de aloe vera também, muito bonita. Ela sempre vai crescer assim em trio, né? De folha. É muito bonito de ver o crescimento. A aloe variegata é muito bacana para coloração aí. Para quem gosta de colorir o lugar, é bem bonitona. Algumas peças de cotiledão pendente. E rainha do abismo. Finalizando aqui as plantas de R$ 10, tá pessoal? Viu alguma coisa aí que tá sem código? Gostou? Não sabe quem é? Pergunta aí. Só mandar no Whats aí também que minha sogra vai estar respondendo aí na medida do possível. Isso aí. Bom, pessoal, agora vamos filmar aqui algumas plantinhas aí que estão por R$ 15. Essa daqui é a Blue Curse, é cristata, tá pessoal? Ela pode ficar bem colorida, bem bonita mesmo, exposta mais ao sol. Tem umas folhinhas ruídas aqui, porque entrou uns caramujos aqui e acabou roendo elas, mas sem problema, tá? Elas ficam bem bonitas mesmo, essas plantas são lindas. Nívea tava um tempo em falta, né? Só uma planta que cresce bem azulada, bem bonita mesmo, rosada, bem procurada também, né? Schnurburger. Essa fica bem lilás, bem bonita também. Bacanona. Aqui é São Germão um pouco maior, né? Uns cactos. Cabeça de velho. Esse daqui é o rabo de raposa. Hoje tá sem flor. Esse aqui dá muita flor. Ele floresce mais do que o rabo de gato e de macaco. Estão bem grandinhos É, já, hein? vai umas caixas mais compridas aí. Aqui a gente tem essas aqui que são a Eclipse. Parece muito a Runione, mas não é, né? Ela lembra também a Sibila, mas não é. Bem bacana a planta também. Aqui são as Madiba. Madiba puxada mais à sombra, mais ao sol. Então, um porte bonito, pote 9 aí, né? Então, umas plantas bem bacanas aí. Ao fundo, a gente tem alguns exemplares da cebola ornamental. Ela tem um nome específico, eu não lembro o nome dela. Então, aqui a gente deixou uma batata só para mostrar que ela sai ela entra em dormência, ela fica a batata salva. Não estragou, tá, pessoal? Espera o tempo dela, ela vai brotar. As demais já brotaram, tá vendo? Então ela vai formar, ela pode pegar até 5 metros de comprimento a rama. A gente deixa enroladinha assim para mostrar que ela fica. Mas se você trabalhar ela no a rama dela conduzindo ela é um pendente maravilhoso de lindo. Ah, é da folha? Não, esses raminhos já é a folha dela. Então ela é uma coisa assim que você põe lá no seu espaço para incrementar, para dar chamar atenção. Fica muito bonito mesmo. Flor Maria é uma agavoide, né? Fica bem colorida, exposta mais ao sol, fica bem bonita também. Agora aqui a gente tem uma boa porção da Pink Trompete, né? Muito bonita também, exposta ao sol, fica bem bacana mesmo. Ela forma essas boquinhas, né? É linda de ver. Essa aqui eu esqueci o nome dela, mas eu sempre brinco, eu falo que é prima da Pedra da Lua, né? A matriz dela mais ao fundo, né? Fica linda também, maravilhosa. Plantas que gostam de bastante sol, pouquíssima, quase nada água, né? As paquifitam são mais enjoadas do que as suculentas, as demais suculentas em relação à umidade, tá? Procurando aí no verão, sempre tá passando fungicida ali, que nem eu falei ali no começo, cada 7, 10 dias aí para poder evitar, né, a entrada. Que depois que entrou o fungo, dificilmente você consegue controlar.
é proteger as folhas para não entrar. Então as plantas de R$ 15 seria isso, tá bom? Agora, pessoal, chegamos aqui nas plantas aí de R$ 20. Tem algumas espécies por aqui. As Vitória, né, que é muito procurada. Vitória Reginae. A Monroy. Monroy a gente deixou uma matriz ao fundo, né, para ver o tamanho. Né? São Olha plantas, a coloração dessa planta, né? É, bem estressada, bem puxada ao sol. E ela fica grande, né? Eu gosto de pôr a mão para ver. Olha o tamanho que a bichinha fica. E a folha dela é bem gordinha. Bem gorda, bem colorida, bem bonito. Aqui é a Blue Beard. Algumas mudas também. Essa tem um nome esquisito, Resendovsky, alguma coisa assim. É, esse é um nome meio russo aí. Eu acho que sim. Pedra da Lua, né? Pacifito ovífero. A Lola, plantas mais adultas já, né? Elas já são praticamente adultas. Elas ficam um pouco maior que isso ainda, mas são plantas bem compactas. Não cresce muito, né? Não. Aftergrow é uma híbrida que é tirada da Kant, né? Então ela é uma planta muito colorida, bonita, né? E essa sim fica enorme. Fica, essa fica bem grande. São as plantas de R$ 20. Aqui as mudinhas das famosas Lowy. Então elas estão por 20 aqui. Para quem conhece sabe, né? Elas são plantas mais delicadas, plantas já mais de cultivo especial. A gente põe a mão para ver o tamanhozinho que está muda, tá? Para não haver confusão. Que elas estão no pote 6. É, né? Pote 6, bem pequenininhas, é assim mesmo. O preço delas é mais elevado mesmo, tá bom, pessoal? Essa daqui ela é híbrida da Kant. É, da Kant não, da Lowy. Essas ficam grandes, ficam bem grandona, bem bonita mesmo. Aí com dois, aqui três. Alguns cactos aí. Esse aqui é o híbrido do amendoim, né? Ele fica gigante. O caule dele é maior e a flor também. Podendo variar entre vermelho, laranja e vinho. A cor veio para nós, as mudas misturadas, tá? Então a gente não sabe a cor que é a flor aí. É uma surpresa. Isso. Mas tá aí então, pessoal. Mais algumas opções aí de suculentas diferentes para vocês. Dando sequência aqui ao vídeo, agora temos algumas suculentas aí com preços variados. É, aqui a Diamante, tem só duas, de R$ 25, é uma planta bem procurada também pela formação meio monstruosa dela e a coloração, né? Fica bem vermelha mesmo, muito bonita. Então são duas mudas soltando raiz aí, raiz curta, tá bom? As Raindrops, com bastante verruguinhas já, é bem bonita, né? Essa solta as carâncolas bem bacana aí na ponta da folha, tá? Aqui são Lowys maior, aí elas já estão por R$ 40, ó, são quatro unidades só. Então, quem chegou primeiro leva, não tem jeito, tá, pessoal? Essa é uma variação variegata, também tá com preço bem bacana, já foi uma planta bem mais cara, né? Aqui algumas espécies da Kant, já mais madura, né? Já mais brutona do que as mudinhas que chega pra gente. Elas chegam com quatro folhas, cinco folhas, mais mole, molenguenta, né? Então, a gente trabalha ela para ficar bruta, para ficar mais forte para enviar. Então, essas estão no preço de R$ 35, são só quatro unidades também. Tapete persa, né? Para quem conhece, sabe a flor linda que ela dá. Talvez, se for possível, o Lucas colocar no vídeo a foto, se der tempo. É a Tavaresia também, a gente tem floração. Essa outra aqui, a gente não tem certeza da ideia dela também, que são plantas mais raras, tá bom? Não tem código, gostou? Tira um print, comenta qual que é que você quer ali, tá bom? A Fantastic também está sem código, 45, são vários tamanhos de muda. Levou a primeiro, vai levando as maior. E elas estão soltando raiz, tá bom? Elas não estão com raiz muito alongada não, estão com raiz curta. Auriculata, preço de R$ 60, tem dois vasos só. Uma mais grande, né, mais alongadona, a outra mais compacta e mais perfilhada já. Blue Dude é uma planta muito procurada, R$ 50 ali o valor dela. É, ela fica grande, são as grandes, por causa da coloração, ela é muito cobiçada aí. Ela fica num tom azul, rosa, é incrível a cor que ela fica, e é grande, tá, pessoal? A gente não teve matriz aqui pra colocar. Aqui é a Babalô. Ela tá por 20,
25. R$ 25 ali, o precinho na plaquinha. E aqui algumas variações de plantas aí, variadas com preços diferentes, tá bom? É, o vídeo vai ficando alongado aí, é muita, muita espécie aí para mostrar num vídeo só. Para quem gosta de cactos, algumas coisas diferentes. É isso aí, pessoal. Tem umas plantas aí bem exóticas aqui, hein? Bom, agora temos algumas plantas aqui que estão em cuias. Minha sogra vai estar falando aqui pra gente. Aqui a gente tem a matriz de exemplo aqui do rabo de porco. Ele tanto pode crescer assim como ele crescer torcido, ó. Tá vendo, ó? É um parafuso mesmo. É conhecido como rabo de porco. Ele exposto ao sol, ele fica colorido. Ele dá uma florzinha bem bonitinha. Hoje não vai ter flor, mas tem a semente. Depois ele enche dessa sementinha rosa. Fica muito bonito. É que não está na época da floração dele agora. E exposto à sombra, ela fica verde. É a mesma planta, tá? Então a gente quis fazer esse vídeo para explicar isso. Muita gente acha que é dois tipos. Não. É a questão mesmo de coloração por exposição ao sol. Lembrando que ela é da família de Ripsalis, né? Elas são plantas que crescem em árvore. Então, meia sombra para ela, ela desenvolve melhor. Depois de adulta, né? Formada, ela pode aguentar mais o sol pleno, mas não é planta de sol pleno, tá bom? Então, as cuias delas para venda são essas mudas que estão abaixo aqui. Tem o código dela ali, né? Essa tá com código. R$ 18 cada cuia dessa, tá bom? Agora aqui vai ser várias cuias de cores diferentes, nada repetido, não é parecido, pode ser parecido. Cada uma vai ter teu código, tá? Aqui eu pus só CA, mas vai estar escrito, na de trás é melhor. Vai estar escrito cuia e o número 2 ali, por exemplo. Essa é da primeira, número 1. E o valor de, ali tá 18, mas não é não, tá, pessoal? Foi um erro ali, é 15. Ah, é 15, né? É. Tanto essa da frente quanto essa de É, trás. é 15. Então, aqui o Lucas vai estar filmando agora, vai tentar pegar o código delas. Viu que não conseguiu ver? Pede, a gente vai estar com as fotos tudo isso separadinha. É muita mudinha dentro dessas cuias, vai estar uns mix diferentes. É, tem muita gente que pede, né, É. pra ter mix. Então, essa aqui é uma opção aí bem bacana, né, pra quem quer ter uma variedade Isso. grande, assim, que tá começando a coleção agora. Muitas vezes o pessoal pede até para lembrancinha, né, para vender baratinho. A gente acaba não conseguindo por causa da mão de obra, né, que é muito difícil. Na cuia, assim, vai muita variação aí dentro de mudinha que a pessoa leva e acaba separando depois, né? Então, é uma opção também. Ou para revendedores, né? Muitas vezes pedem muito isso para nós, né? Mudas mais baratas. Então, ali, se você for contar, é muita muda dentro de uma cuia dessa aí. Por R$ 15, ela fica muito barata mesmo. Essa aqui é uma que não é mix, é uma espécie de um código só, né? Uma espécie só, essa primeira. Vai dar trabalho, porque a gente tem que tirar ela da cuia, tirar a terra. Lembrando que vai tudo sem terra essas plantas, tá bom, pessoal? A gente tira e embala ela e vai. No papel daí, sem a terra. E essas aqui você vai ter fotos também? Vou ter as fotos separadas. Essa cuia cheia aqui, a prolífica, olha isso. Que coisa linda que fica. Perfeito. Sim. Para quem quer fazer uma cuia já de vaso grande da Walter, olha isso daí, olha quantas mudas dela aí dentro. E todas as coisas estão pelo preço de R$ 15. Isso.
que a gente vai ter essa espécie diferente, é um pendente, é conhecido pendente coração, né? A folha dela forma um coração e dá essa floração linda na ponta, né? Fica muito bonitinha, ela enche mesmo de florzinha branca, bem bacana mesmo. E vai se alongando. Exposta ao sol, ela fica meio um tom meio amarelo vermelho a folha dela. Gosta de tanto de sombra quanto de sol, uma questão de adaptação. O Lucas está tendo dificuldade para filmar aqui por causa das hastes da cuia. Ao fundo vai aparecer um gatinho ali que gosta de aparecer nos vídeos. Estão sempre marcando presença aí nos Sim. vídeos. Sim. Mas é isso aí, pessoal. Tem uma opção bem variada aqui, né? Para quem quer ter um mix aí de plantas, né? Isso. É bem legal. Agora para cá a gente vai ter algumas plantas de R$18, vai estar o nome delas aqui, mauna laranja, por exemplo, são plantas bem grandes, né? Elas vão ficar bem bonitonas, estão por R$18, um preço bom. É, mandala mahogany, né? Essas plantas também ficam bem coloridas, temos algumas opções de mudo. E também a Bea Chaves, essa aqui fica bem bonitona, colorida mesmo, é bom para dar tom no meio do jardim, né? Plantas que podem ser plantadas ao chão ou vasos grandes, porque são plantas grandes, tá bom, pessoal? Então, para esse vídeo seria isso. Você viu aí que tem uma infinidade grande aí de plantas, né? Muitas espécies diferentes, muito colorido. E então tem muita opção aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo, deixe aí seus comentários. É, quem quiser aí, né, pode estar entrando em contato aí com a minha sogra pelo WhatsApp, corre lá. É, pega a caneta, anota aí as plantas e manda lá na conversa, que daí ela vai estar vendo a disponibilidade aí e fazendo orçamento aí para vocês. É isso aí, pessoal. Lembrando que somos de Londrina, Rolândia, norte do Paraná, tá bom? É, um grande abraço, boas compras, faça sua anotação, manda pra gente, não liguem que atrapalha a venda, o atendimento, né? Se puder não ligar é melhor, tá bom, pessoal? Faça sua anotação e manda uma vez só, que cada vez que vocês mandam o WhatsApp de novo, volta pro final da fila, tá bom? Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado aí pela companhia de cada um de vocês e até a próxima. Valeu!